Só lembrando, esse não é um canal oficial do Laude Coringa. Não, vou Matou o pra Papai festa, Noel, depois mano. nós abastece. O problema é você precisar sair dali correndo de novo, pô. É, mas esse carro aqui, 190 por hora, também não vai pegar, não. Não entendi, pô. Tem que entender que esse carro é o mais barato de lá, pô. Aí não. Nossa, Nossa. acho que o aniversariante foi pro caralho. Tá Para a chegada. lotado. Para o carro lá perto lá da. Do... A menina que destruiu a amizade dela aí. Para o carro lá perto do ônibus lá, pô. Se tão. Ô, mano, ô, quer me ajudar numa coisa? Oh, A consertar a depende, minha né? amizade, por favor. Ela Mano. ficou muito mal comigo, por favor, eu tô muito mal Agora agora. eu espero que você e sua amizade se vão. Ah, mano, por Calma, favor, cara. me ajuda. Cara, seu Deixa objetivo é fazer os outros se ferrar. Você tem que se ferrar um pouco também, Ah, né? fechou, mano. Você vai se ferrar também, cuidado, viu? Ô, louco. Você vai ser o próximo. Fazendo dinheiro. Tá certo. Cadê? Tô vendo nada. Ah, não, pô, roubar aqui na frente Não, ele tá de mano, eu fui zoeira, roubado. né? Meu carro Você é o é mesmo louco. que o seu, Não, velho. aí já era. Não, aí Ah, já era. mano, sabe o que eu fico indignado? Que tem três carros igual o meu assim. E eu que fui roubado. Por que que eu fui Três? roubado, mano? Três? Mano, Três? não, madame, Ah, mas olha aqui, isso ó. é Tudo tu aqui, que ó. deixou Rapidinho, o aberto, meu né? tava lá do outro lado, do lado do bagulho, mano. Ah, Ah, acho que é pra nós Mas tá perto, esse né, velho? trem Tem tu medo. trancou? Tá foda. Não, agora o cara saiu Tá correndo foda. também, não vai voltar nunca. Aí é triste. Certeza aí. Vai entrar aí. Que isso, tô... Tão cobrando lá na entrada lá, pô. Nem fudeu, né mesmo? Os caras Ô, The tão Weeknd, cobrando vai lá pra cantar entrar. The Weeknd. Então, The Weeknd? Quem que é The Weeknd? Aqui, olha o mano. Ô, amigão. Ô, amigão. Fala aí, Relique. Então, deixa eu falar. Sua roupa tá um nojo. Ah, então show. Show, né? Show. Minha papapaziada, deixar... meu papapá, CCCiro aqui que vai tomar com condição aqui do. Tamo junto, todo mundo aí, agradecido demais. Tocar não, não, só é proibidão. Som é seu, som é seu, pode ficar com Bota som. Um piseiro pro vovô aí, Está uma estação com base em proibidão 2021 de Caralho, bordes. Agora eu quero ver. E aos Essa passada aí é pp, cara. Que se diz ruim aí? Tem que entender que tem certos proibidões que nem a Alexa sabe aí, né, meu camarada? Pois é, né, querido? Mano, daqui a pouco, agora dá pra Pelo amor de Deus, rapaz, ela você é puta casada, chegar em alguém. Quando você chega, você vai chegar na casada que é do nosso bonde, né? Eu também, eu te avisei. Eu queria arrumar uma pra você aqui. Vamos fazer a boca pra você chegar. Bora, rapaziada. Vai lá nela, vai lá. Será que eu morro? Tá bocando aí. Mano, que doideira, muita gente falando. Fala, palhacinho. Mais bonitinho. Fala, irmãozão. Vai tomar no cu, Nem lembra Pantera. De mim, né? Tá vendo? Viajou. E aí, madame? Opa. De boa? De boa. Tu, esse é seu namorado? Não. A oportunidade de você conhecer um cara, gente boa? Ai, então. Foi embora. Fala aí, rapaz. Rapaz, o que? O que, moço? Rapaz, o que, pá? Cara, eu acho que já tive vindo atrás, cara. Pá? Pior que tá, pior que tá. Pá. Ah, que isso, o apá já fala só duas palavras, ainda não consegue desenrolar da uma das duas? Caralho, apá, o cara mais fraco que eu já vi toda a minha vida, o cara só sabe falar apá e apu, e ainda conseguiu ficar sem palavras? Que isso? Oxi! Apu, apu. Opa! Apá.
E aí, madame? Pa... Prazer, hein? Prazer, mano. Pablita. Pablita. Tu que é o maconheiro que tava com ele ontem? Aconselho você comer quando você já tiver maconheiro, um bebê, porque ele te deixa cheio até o... Peraí. Ué. Tu que é a namorada do Apá? Irmã. Ah, porque o Apá tá tentando fazer ciúme então nessa aqui que ele tava conversando agora. Qual que foi a sua, Apá? Ih, Apá, que isso? Do jeito de papinho? E aí, doutora? Qual o teu nome mesmo, doutor? Esqueci. Opa, o meu? Levi, o seu. Pablita, mano, pra ser. Pablita, você faz na cidade aí, Pablita, não sei usar droga. Ah, como o clube é curioso. Mentira, desculpa. Eu faço porra nenhuma, né? Nada. Tô sendo na festa. Vocês estão querendo ir? Cara, você faz festa igual eu? Porque eu fiz essa aqui com 15 minutos e olha como é que tá. Não, enfia. Cara, um dia eu vou ter esse poder, beleza? Pero ainda no tengo. Mas irei conquistar, tá? Vai ficar jogando na minha cara? Não, se quiser tem umas aulas aí, posso te ajudar também nisso. De graça? O cu de tá branco. Ah, beleza, de graça aceito, doutor. Me passa o teu contato então. Pra mim eu tô pretão. Pô, tá louco, tá? Qual o nome mesmo? Já esqueci. Levi. Ah. O teu é o quê? Pablita? Pablita. Pablita Fernandes del Cuervo? Del Cuervo. Isso. Pô, tô dando na festinha, mano. Cara, minha madre, né? Ela gosta de nome grande. Ela já me fez com ódio, mano. Não me deixou com cara bonita. Pero me deu carisma, né, mano? Tipo assim. Não dá pra ter tudo. Vocês meteram o pé aqui? Agora porque tem muita gente aqui, entendeu? Mas não pensa assim, não. É, mano, é foda. Não, mas a gente aceita, né? Tem com carisma, tá bom. Mas, doutor, deixa eu abrir um negócio contigo. Você é o maluco do turma do Scooby-Doo pra cá, velho? Que esse cara tá fazendo aqui, mano? Cadê a Velma, meu camarada? Esse cara aqui tá andando comigo, tá ligado? Ele é um rico da cidade aí. Nossa. Caraca, que isso? É o riquinho rico? É o riquinho rico, mano. Que isso? Ô, Pablita, me manda uma mensagem pra gente ir conversando que eu te ensino um pouco mais sobre a vida, entendeu? Tá, aí vai na minha festa, mano. Tô vendendo o segundo lote. Que isso? Cara, tô vindo um galera. Tato já tá querendo me vender. Claro, mano, a gente deve safo aqui, né? Oi, Triguinho, como é que tá? Lembra de mim, véi? Tá, você acha que o quê? Eu sou Eluna Ruim? Claro que não, mano. Meu Deus. Eu sei de alguma coisa, né? Amassou. Tá no caminho certo. É, mano. Eu tô, né, então. Agora falta só fazer o Pix, cara. Tá. Sinto saudade de você. Você tá achando que eu vou fazer o Pix pra você, então? Pra quem? É, tô esperando. A festa vai ser boa. O Liconde vai tocar. Vandinho vai estar lá. Polly Pocket vai estar lá. O Apá vai estar lá. Ué, mas isso aí é todos meus amigos, ué. Ô, fala isso do Triguinho, não, ele. Que tá viajando lá, Triguinho. Se eu fosse tu, ela quebra esse cara aí, velho. É, mano, tô falando. Acho que nós dois vamos ser concorrentes, na verdade. Ô, mano, a gente pode se unir, se pá. Ah, mano. Você me dá nas aulas. Calma, ó, a gente, ó, só tá é o seguinte, com ó. Papo de me cobrar, papo de colocar meus amigos imagina, como atração da sua calma. Festa, eu não sei. Imagina. Ó, escuta, tá irmão. Vendo? Ah, tá. Você me ensina. Ah. Eu aprendo tudo. Ah. E a gente se junta e comanda a lacida. Oi, Triguinho, tu me escuta? Oh, ideia do como é que você tá, velho? Tá tudo bem, velho? Resumindo, ele quer casar contigo. E você vai fazer o quê por mim? Você não tá me ensinando nada aí, ô Pablito. Essa sociedade tá só uma via. Vem. Cara, mas você tem que falar você do lembra seu, de mim, você, professor, né, velho? Eita, o X1 aqui. Te chamou pro X1, deixava. Vai cagar, Pantera. Ih, qual foi? Qual foi, Pantera? Triguinho, se eu for tu passar você, cara aí, Triguinho. Vai, não, viu, fora. Ih, qual foi? Ó. Aprendi lá na boate, tem 5 na boate, 2 5. Ô, mano, tu tá escolhendo o lugar ou tu tá me levando pra me sequestrar? Peraí, tu tá achando que esse canto que eu tava indo, você ia junto comigo, é? Que papo é esse, ô, Pablita? Que papo? Ah, não achei que a gente fosse conversar pra hablar de negócios, cara. Que já falei, sou casada todo, com dinheiro. Olha. Pablito, Pablita. Pablita, caralho, tava querendo sair de perto daquilo ali porque tava bagunça, cara. Tô querendo ir pra canto não, Pablito. Fala de negócio também, velho. Tô na festa. Mano, eu sou casada com dinheiro, mano. Eu sou casada com dinheiro. Pega esse dinheiro, meu Pablito. Some da minha frente, velho. Na vaga do Badavante. Aí vai dar bigode, hein? Nada. Ô, Pick Blinder. Bem-vindo à festa, hein? Qualquer coisa, só falar, hein? Ah, ih, dá pra tu pagar 500 no Pix. Ih, 2, 4, 4. Levi, vem aqui. Que isso? Não! Fala aí, meu camarada. Ô, meu camarada. Tá por aí? Tava falando com o Roberto Carlos pra nós fazer um bagulho de pagar dinheiro, mas vocês estão envolvidos aqui, tá ligado? Amanhã tem uma missão pra nós resgatar, uma missãozinha de 50 mil reais aí. Se interessa, não interessa.
Mano, que papo é esse de trabalhar e fazer dinheiro? Não, qual que é seu nome? Quem diz trabalhar, meu amigão, é cobrar, cara. Cobrar o quê? É, o cara que deve a gente, tá ligado? Que aí, como cara, você mano? Tem uma aliancinhazinha com nós, que cara. O 2B, não sei se vocês conhecem lá em Detroit. Ele nem sei que esse cara, mano. Que isso, cara? Que isso? Opa, e aí, madame? Conselhinha de leve, conselhinha de leve, galera. Conselhinha de leve. Bem-vindo à festa. Joguei aí, ali do lado do carro, essa som. Chegou? Olha, cuidado que é meio mal, cara. Oh, foi mal, foi mal. Tô à vontade aí, galera. Valeu, valeu. Cara, ele caiu. Carina, eu não entendi nada que ele falou, mano. Ixi, mano. Fazer aliança com o B2B, fotos... cara, e cobrar, cobrar quem, mano? Não vai cair na porrada, doidei. Você entra no baile, caralho. Você entra no baile aí, porra. Cadê ele? Bagunça da porra. Os caras bateram no... Nossa, que é isso? Pode bater aí, mano. Na festa, 100 reais, tá bom, amigão? Eu já tô aqui dentro. Ô, Puma, me salva, pelo amor de Deus. Os caras querem bater em mim. Nossa. Opa. Cadê a treta? Cadê a briga, né? Cadê a briga? Meu Deus. Que isso? Que isso? Oxe, mataram vida, velho. Que fatalidade. Esse cara bateu em mim. Isso mesmo. A moral, tentativa de assassinato, meu irmão. Que isso, mano? Bora lá, velho. Não, vamos lá. Ô, DJ, aumenta esse som aí, meu amigo. Som baixo do caralho, velho. Porra. Aumenta a JBL. Vocês não têm a cara de pau de me dar uma garganta boa, entendeu? Não quer reclamar, eu tô fazendo tudo no gogó aqui, viado. Me dá um barra som aí, cê é louco. Alexa, despausar. Tá. Viajei, foi bom, hein? Foi bom, hein? Foi bom, hein? Não, viado, os caras só sabem reclamar. Agora dá uma garganta boa aqui, não. Não consegue decidir o que ouvir? Alexa, pegou artistas similares. Em ordem aleatória, no Amazon Music. Aumenta essa porra, DJ, porra! Chamar de negrão. Calma aí, negrão. Cadê o Sérgio Berranteiro? Cadê o Sérgio Berranteiro? Eita, romantiquizado. Fica aqui com nós. Fica aqui com nós, meu negrão. Fica aqui, negrão. Lembrei daquela sexta-feira. Cola aqui, negrão. Vai nada. Tudo bem? Rapaz, eu fumei muito isso aqui, uma pantera. Vai ser tão engraçado. Não, isso daqui não é a pantera. Quando ela te comer, eu morri de você. Isso daqui é o negrão. DJ Rui da porra! Se ela atacar alguém, que ela ataque vocês, não a mim. Eu tô me tratando tão bem. Mano, ô Lil, canta lá, Lil. Ô Lil, sobe lá, Lil, por favor, Lil. É, canta aí, Lil, coloca o Orbino nas músicas. Canta, Lil, canta. Deixa ele lá. Ixi, essa mulher não vi, não. Mete o pé daí, DJ! Mete o pé, DJ! Acabou, DJ. Não dá nem pra Orbino. Que isso? Tá fazendo tiro, cara. Chega, DJ. Tá na hora do show do Lil, mano. Tira o Lil daí! Fala, Caio! Vem mais um combo aí, pô! Eu já te falei, canta, não! Vem mais um combo aí, por favor! Tira o Lil!
Eu quero mais um combinho. Vai, canta ele. Ei, Metro. Vai ter aqui agora, embaixo aqui. É isso. Felipe, sobe lá em cima, eu tô o dono da velha, vou subir lá em cima. Fica em volta, geral, em volta aí, só dançando, né? Tá tomando corcunda aí, rapaziada. Yo, me sinto meio congelado. Eu já não sei quem sou. Ice, ice, ice. Me sinto meio congelado. Gang, gang, bro, yes, sir. É, você é o melhor, cara. Fica esperando. Yo, me senti bem. Ao bicho, isso por todo meu lado. Nossa, quero ver isso. Mas eu tô falando. E o quê? Tá nada, bro. Bora, tá nada de bora, acabou. Meu, pode voltar, DJ? Posso voltar com as minhas músicas? Posso? Volta lá, DJ! Amigo gelou. Tô sabendo, eu não conheço. Alô, não, tá louco? Alô, ele mesmo, tá no meio lá da multidão. Alô? Oi, tá me escutando? Mano, tô te escutando, mas o celular tá todo fudido. Mas eu acho que é por causa do meu bagulho, não sei. Deixa eu falar, eu tô indo lá pegar, eu consigo fazer na 50, 30 mil, você consegue? Mano, eu acho que aqui, eu consigo, velho. Fala aí, se conseguir eu te encontro atrás do resort. Você aqui, tá aqui mesmo. É, só atrás. Valeu. É o rádio do carro, né? Ih, madame. E aí, tudo bem? Pô, véio, que pai aquela treta que vocês tiverem, velho. Mano, sério, eu não sei o que tá rolando, tipo, eu não sei, só tô perdida. Nossa. Vamos ver. Mano, foi mó zoado aquilo ali, velho. Foi mó zoado. Mano, os dois brigando. Eu tava do lado ainda, mano. Eu falei, caralho, pra que isso? Mano, mas quando eu vi, quase mano, você tomou uma facada, não? Foda. Mas eu espero, mano, que fique tudo bem entre a amizade de vocês aí, né, velho? Não, tá, mano, tudo bem. Só que a amizade deles, eu acho que tá meio estranha. Ah, a deles já foi. É, rebenta ele, rebenta ele. Mas que eles se resolvam, né? Eu não tenho nada a ver com isso. É aquilo, né? É. Não é comigo que se foda, né? Exatamente. Agora que eu tô falando assim. É nóis, meu. Valeu pelo carinho, né? Mano, isso aqui tá rendendo nada, velho. Não, pra você e pra mim deu até treta, velho. Não, só briga, mano. Só coisa boa. Mas a briga que a gente só quer a briga mesmo. Eu só faço a festa pra ter briga, porque o resto não tem como mais, não, né? E eu só vim esperando ter uma briga generalizada, sabe? Meu Deus, é isso. Só faltou tiro. Pelo entretenimento. Você é louco. Mano. Isso tá assim. Tiro não pode não, tremendo. Mano. Cadê uma boa vida? Mano, eu tô quase dando um tiro pro alto aqui também, velho. Ah, tá duas pessoas. Ah, essa moça? Que isso, mano? Não. Posso de branco? Opa, fala aí, madame. Faz as contas que dá três sanduíches. Opa, senhor, tudo bom? E aí, como é que tá? Faz as contas quanto que dá. Meu nome é Giovanni. Doutor Giovanni. 200. Como é que tá? Essa panela aqui é sua? É minha, minha. Quem, senhor? Hã? Giovanni. Essa pantera é sua, né? É minha. Sabe que eu te... Eu já vi que você nunca... Meu amigo, onde você viu o branco? Onde você viu o branco? Você vai entender como funciona. Vem aqui. Nossa, vem aqui um pouco. Deixa eu te contar uma coisa sobre ela. Vem cá. Por gentileza. Ah, ela foi pra lá. Deixa eu explicar aqui, viu? Eu sou veterinário. Nossa, calma. Eu sou... que na verdade meu sobrenome é do Little, entendeu? Sou o Dr. Giovanni do Little. Do Little? Te contar que eu ouço... É um segredo, tá? Deixa eu sussurrar aqui com você. Eu ouço animais. E eu tava passando perto aqui da sua pantera. Eu acho que ela tá com uma ideia, viu? Ela tá aqui me sussurrando. Conta pra mim como que é a pantera, a sua ideia? Ela tá pedindo pra eu te contar. Eu só tô vendendo caviar e vinho mesmo. Nossa, e se aí ela tá te contando agora alguma coisa?
Ela tá me contando que ela, ó, eu tô sentindo a vibração aqui dela. Ela, você tá me dizendo isso aqui, moço? Por Jesus. Ah, não. E doutor, logo o trabalho, vamos curtir um pouco a festa. Pode te contar, ó. Ela tá me passando aqui que ela tá com uma ideia pra você ganhar muito dinheiro. Eita, caralho. Se for a ideia de cobrar, como a gente, já deu errado, já. Deixa eu sentir aqui a vibração dela. Um show de talentos. Isso aí é pra ficar milionário, que o que tem de lenda ali no meio só tem talento. Pode ir lá, então, viu? Boa sorte, viu? Só lenda, talentoso. Ó, ela tem um lugar pra te levar. Vai ser num carro, Pantera? Como que é? Puma, começa agora? Não, Puma. Você sabe que esses lendários aqui... Puta que pariu, meu irmão. Dá não. Confirme, qual que é seu nome mesmo? Dolittle? Giovanni Dolittle. Giovanni Dolittle. Dr. Giovanni Dolittle. Puma às vezes viaja. Se você for ali no meio ali... O que mais tem? A gente querendo vender combo, comprar droga e poder fazer dinheiro. Ninguém quer mostrar talento, não. Vixe. É só nóia, entendeu? Entendi. Você ouviu, Pantera, isso? Tá bom, ela falou que vai bolar outra ideia pra você, então. Perfeito. Aí se eu sentir a vibração dela, eu te aviso. Caraca, eu achei que você ia pegar a Puma e falar que ela não podia ficar comigo. Não, ela pode, ela pode. Olha, foi embora. Nossa. Vamos bater nele? Vamos. De quem é essa? De quem é essa onça aí? Não é minha, pai. Vai falar. Pô, que você sente a vibração dele também? Tem uma galera aí querendo passar a faca nessa porra. Tô logo te avisando aí, tá? Ué, boas noites. Pablito. Tava por ali a galerinha ali, mas... Mulher, manda só uma cuidada. Olha, não é nada contra, é porque 30 é muito pra mim, entendeu? Eu sou novinho, não dá. Então, isso aqui tem 60. Mano, dá pra dar ainda. Opa, que B.O. é esse aí que você tá entrando? Mas esse aqui tem. Essa aqui fuma, tá, eu não curto quem fuma. Não, pera, eu sou daí que deixa. Vai meter bala? Vai. Se for na sincera, tu não se garante, né? Caralho, pá! Tá dando em cima de tutu ele aí, moço? Não, ele tá me desmerecendo a minha imagem. Não estou. Só porque eu sou mais velho. E tá denegrindo quem tem 30 anos. Não estou denegrindo. Tudo bem com a senhora? Eu falei que é muito para a minha idade. Não, domingo não. Se liga. Não, pera aí. Você já viu a porra da atualização do... Eu tava lá comprando pão. O disco tá travado. O disco tá travado, não escutei. Só aceita a atualização aí, viu? Meu Deus, isso tá a cara de dar merda qualquer momento. Mas pega seu celular. Eu tenho. Quem é que precisa de água? Arma! Mas tem polícia? Tem com atualização com papá partida. Cadê vocês? Vocês me deixaram aqui aí. Tá travado, na moral, meu Deus do céu. É que você parece que você tem já. Quem tá fazendo a rua é o Roberto, o homem tá faturando. Sabia que a atualização tem os códigos aí, PPV, pra ativar o hack, é só mandar um oi, amor, viu? Tá. Mas aí, morena, quer me dar uma chance não? Por mais que você nem seja morena. Não, perto da ponta. É a esposa do católico. Vai ficar com ele aí, cara? Pô, todo só rico. Só mandar um oi, amor, que é assim, do hack. Eu quero. Completo aqui. Irmão. Mas tá custando 300 mil. Ô, coisinha, dá um jeito nesse menino aqui, mata. Tô brincando, 300 só já paga. Tá, não, mancada. Tá bom, pode ser de graça, tudo bem. Então, o Gago foi te defender. Ah, mano, eu não consigo. Ó, você viu, né? Ele te defendeu, esse homem. É, era só pra testar, entendeu? Ih, ele... Ixi, a polícia. Deixa eu mimi, viu? Beijo, vida. Qualquer coisa, se eu te ligo, vai te buscar. Eita, caiu nos meus braços. Caiu no papinho dele. Tá mimimi zoando aí, o pipi, velho. Ele faz rima. Pelo amor de Deus. Nossa, nossa. Muito fofo. Pra tomar mal esse seu óleo. Qual foi? Tá te merecendo uma pá aí, mano? Você tá desmerecendo todo mundo, tá falando o quê? Cadê a pessoa? Foi embora. Nossa, provas. Aqui, ó, tá tendo briga, hein? Essa mulher aqui. Não, ó, tá, briga. Olha a briga. Ah, mano, moça, outra não, velho. Desmereci. Ó a briga. Não, você se sentiu desmerecido. Isso, onça, isso, acaba com ele. Isso aí. Já tomou, viu? Fica esperto, viu, parceiro? Oxi. Vai ficar aqui. É gago, é isso aí, respeita as mais velhas. Que isso, cara. Eita, vai chegar mais velho. Então vou pagar meu cigarro na cabeça dele. Tô cacacá e didinho por você, viu? É isso que não tá podendo. Oi, Itália. Ah, vai.
Oi, é um cachorro? É um cachorro? Você não pode fazer isso não. Ô, negrão! Achei você, é um cachorro? É cachorro, late aí! Tá fazendo tira foto? Deixa o saco do negrão não, velho. Negrão tá tudo bem, velho. Uau. Cachorro? Vou tirar uma fotinha aqui. Cadê negrão? Será que pantera pode comer caviar? Cachorro aí não late. Pera aí, deixa eu terminar jogando. Será que pantera pode comer caviar? Eu posso comer caviar. Você acha que ela pode comer caviar, boy? Experimentei. Deixa eu experimentar por ela. Eu compartilhei meu número com alguém aí, hein? Quem quis? Eu vou falar perto de tu, aí tu me avisa. Caraca, aqui é o quê? Camarote, é? Olha o boy. Olha o. Fala, mens. Vamos ali cantar comigo, chega aí. Mano, o pai tem subiu. Dá o outlet lá. É, ao sustinho do Lúcio. Curtiu, mano, curtiu. Gostou lá, né? Oi. Homem não, homem não. Tá chamando o DJ. Tá me chamando? O DJ, DJ. Não, o problema não é essa não, o problema não é essa não. Nossa, não tô entendendo nada, mano. DJ tá me chamando? Cadê o DJ, velho? Nossa, que dor. Tá nem em cima. Não tá faltando gancho na tua mão? Fala aí, DJ. Ô, Levi, ô, Levi. Calma, calma. Fala aí, meu irmão. Eu tô dizendo pros caras, eles estão reclamando que não estão dando pra escutar, mas eles não se aproximam, tá ligado? Minha garganta tá... Cadê o som, já, rapaz? Aí, ô, cambada de mula, tem como você chegar mais perto aqui? Que o DJ tá tocando, mas ninguém escuta a música a 3 km de distância, não, meu amigo? Essa rádio de pilha também é foda. Aí, ó, tá te cornetando aí, ó, DJ. Mano, eu pedi pra prefeitura me dar uma garganta, entendeu? Um som certo inteiro. Ô, meu amigo, solta a prefeitura. Aí, meu amigo. Ô, prefeitura, dá uma garganta pro DJ aqui, pelo amor de Deus. Prefeitura. Pirata do cara. Que é um encontro com o DJ. Tocar os multinacional agora. Isso aqui é uma festa, cadê a música? É uma festa. Bota a música aí, seu vagabundo. Calma aí, cara. Ô, ô, faz o favor, tu, te dou 1000. Vai e faz o pessoal, fala pro pessoal se aproximar, viado. E aí, rapaziada, aproxima aí, mano. Ai! DJ Levi, DJ Levi! Igual minha mãe dizia, se fosse pra gritar daqui. Caralho, mula pra caralho também. Ô, meu irmão, você tem que ir lá chamar os caras lá em cima do palco, você não vai conseguir chamar ninguém. DJ ali, ó, acho que o Levi vai botar a música. Desce aí, não, desce sim, mano. Tá virando base, velho. Tá virando base. Os caras tá base. Eu vou voltar aqui com as músicas. Viu? Se alguém reclamar mais uma vez, vou meter bala em todo mundo. E é isso mesmo. Alexa, despausar. Ah, não, Alexa, você tá de brincadeira. Alexa não dá, não. Gente, Alexa. Não, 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 não. DJ ruim pra caralho. Mas tá tocando nada, mano. Tá tocando nada, cara. Como é, meu amigo? DJ corno. 5, 7, 8. Como é, Levi? Tua mãe. DJ desceu armado. Caralho, que festa, hein? DJ desceu armado. DJ, tua mãe é minha. Eu acho que acabou a filha do meu pai. Não vai ter como, não vai ter como. Meu irmão, quem que é o dono da festa? DJ, mano. Nossa, velho. Calma, DJ. Bota a música aí, DJ. Quebra essa porra, DJ. Caralho. Despausar. Vou criticar o... Alex, né? Dos moleque que sou eu. Eu me joguei na sonda da maldade. Nunca vai ser tarde. Tocar DJ Arana. No banheiro, tá tocando pra ninguém. Tocando cara. Músicas de DJ Arana e de outros artistas banheiro, similares, tá em ordem não, aleatória, não, no Amazon não. Music. Pagar. Você é louco. Você é louco. Que
Eu quero ver esse pagamento aí, mano. Calma aí que eu pagamento, quero ver esse pagamento. Caiu na conta do vigarista. Sorta o sordadinho aí, mano. Caiu. DJ caiu no conta do vigador ali, velho. Mano, não tá tocando não. Coloca aí, ó. DJ sumiu, DJ morreu, galera. Toca outro. Não sei, agora você dá um descanso então. DJ mudinho. Ó, aí você dá um descanso e depois isso vai. Toca aí, tá um cena, DJ. Cadê o DJ, véi? Cara, mas tá tocando alguma música mesmo, papo reto? Não, tá não. Tá, mano, tá. Cadê o DJ? Cadê o DJ? DJ tá tocando. É o dono da festa. DJ Tesoura! Quem fez essa festa tem que apanhar, mano. Caralho, mano, esse DJ tá foda, cara. Acho que esse daqui entrou no top 10. O cara não pagou o DJ bom. Puta que pariu. Nem pagou o DJ, meu parceiro. Puta que pariu, meu irmão. Não tem o DJ aqui pra tocar a música. Ah, 087. Cadê o DJ, mano? Ninguém tem som, velho. Mais flopada que teve, não teve som. Pelo amor de Deus, cara. Só o Lil cantando. O Lil cantando é a única coisa que sai, mano. Já faz uma coisa dessa. Eu tô me estressando. Vai me se livinho, cadê o MC Livinho? Cadê a música aí, DJ? Os outros só gritam, ninguém coloca música. Chamaram polícia, roubaram meu carro. Ah! É o MC Livinho, tá aí? É o MC Livinho, o Matuê aí, ó. Ô Levi! Fala aí! Caralho, caralho, caralho! Meu carro, meu carro, meu carro! Bora! Mano, o cara pegou o carro mesmo, viado. Que isso? Você é louco, os caras. Não é meu carro. Desce do carro dele aí, desce do carro. É meu carro esse ou não? Tá maluco, cara? Eu destranquei meu carro, tá maluco? O carro é dele ali, pô.